Alex Forelli, sobrevivendo no mundo. Estou aqui em Guaratinguetá, próximo a Aparecida aqui do lado, num ponto estratégico, para mostrar para vocês algumas localidades de residência para vocês alugar por R$500. É o que o pessoal sempre pediu para mim aqui no canal. Não repare essa cara de sono, porque acordei cedo, fui dormir às 2 da manhã depois do quiosque, bem tarde. Acordei cedo aí para gravar para vocês aí, tá bom? Aqui é o bairro Campo do Galvão, ali tá o shopping, muito próximo aqui, tá? O cabelo meu tem roda-moinho, daí eu cortei, não fica, demora para acertar. E é o seguinte, shopping ali perto, centro aqui perto e Aparecida aqui perto, né? Então, e aqui é um complexo de prédio que lá na Aparecida tem o mesmo dono. Então, por isso que eu vim aqui para fazer sentido. Lá eu já gravei, mas aqui eu nunca gravei para dar essa opção para você. E parece que na época eu trouxe o Oscar aqui também para ver alguma coisa aqui de apartamento e tal. E ele quase que trabalhou aí pro dono desses prédios aqui, que ele tem vários aqui, tanto em Aparecida quanto em Guará. E é R$500, hein? A dica aí para você morar aqui. Bora! Mas antes, não se esqueça, deixa o like, se inscreva, que isso ajuda muito a gente. Rua pacata, as casas, pode ver, tranquila, tá bom? Vou mostrar aqui para vocês essa dica aqui, ó. Olha só, pessoal, esse prédio, tá bom? Então você pode morar aqui por R$500. Muito próximo aqui, daqui até Aparecida ali, é 5 minutinhos de carro, ó, tá o número aqui, tá bom? E ali a placa já fala, aqui somente mensalistas, né? Que antigamente eles alugavam tipo hotel, ó lá, tanto que tá, ó, nem tirou a placa, hotel. Era hotel, aí agora virou só mensalista, porque também tinha mensalista, mas acabou virando só mensalista. Tem garagem, tá? Embaixo do prédio, ó. E de frente tem esse outro aqui. Eu não sei se é o mesmo dono, mas também R$500. Aí lá embaixo fala assim, 500 nos primeiros 12 meses. Então você vai morar um ano por R$500. Depois acho que vai ter uma correção aí, um aumento. Mas é um prédio bacana. Não posso gravar lá em cima antes dos moradores. E um lugar fácil, pegar o número aí, deixei os números aí, um lugar fácil para você morar, perto de tudo, centro, shopping aqui, você vai a pé, tá 5 minutos aqui do shopping a pé, acho que nem isso, centro aqui de Guará, 5 minutos da Aparecida, prédio aqui atrás, ó. Ali já é o Ibis. Você consegue puxar, e você que pesquisa muito Aparecida de hotel, você vai ver que o Ibis aparece na procura de hotéis de Aparecida, tá? Ele aqui atrás, ó. Chique? Então, bora ali pra continuar ali a dica com o mesmo prédio que é dono aqui, tem ali Aparecida. Olha só, lanche top. Então, se você tiver aqui também na cidade, fica com vontade, liga pra gente, vai ter aí um x-tudão de Aparecida. Dona Maria Burgos, liga pra nós. Vai. Agora chegando aqui, ó. Esse aqui é o mesmo daqui pra que eu tava gravando, né? É o Del Valle. Você pode ver pela faixa ali, né? De hotel. Ele funciona aqui como hotel também. R$49 a diária, mas é de segunda a quinta. Nossa, semana é mais caro. E eu perguntei que se tem opção moradia igual antes. Aí ele perguntou pra mim quantas pessoas. Daí eu falei duas, geralmente casal. Aí falou,
1.600. Eu falei, se for uma só, 1.300. Mobiliado, 1.300 mobiliado. Você pega aqui, tá? Tá, não é próximo a Basílica. A gente está muito próximo aqui, muito... Tem um telefone aqui, ó. Gente, aqui funciona o mesmo escritório. Então, aquele número que eu passei lá vai ser o mesmo para vocês ligarem. Ó, tem um número aqui, tá? Mas, na verdade, aquele lá que eu passei é o mesmo. Porque ele me informou aqui, falou assim, olha, o escritório é lá no Campo Galvão. Então, por isso que eu fui lá primeiro, tá? Então, e a rua é tranquila, ó. Aqui a rua é tranquila, tranquila, gente. Então aqui você tá dois passos a aparecer, aqui tá bem na divisa, né? Olha lá, o emblema lá da Dutra, você vê isso aqui. Então com certeza, esse aqui não tá o mesmo preço de antes, que era R$ 800 mobiliado, isso a... Acho que 2 anos eu gravei. Vou ver se eu deixo o vídeo aqui. Mostrei lá por dentro, lá, já subi lá. Hoje não, não é necessário que eu já filmei. Talvez nem vai deixar. Antigamente o outro porteiro era mais gente boa. Esse um que tá ali, ele já foi mais ríspido. Então você se prepara, se você for alugar, a ligar, né, pra ver o aluguel, com uma abordagem mais ríspida, tá? Então já tô te preparando aí. Nossa, mas não for gente boa. Muitas das vezes não vai ser. Só é mais seco. O pessoal que vai te atender lá é o pessoal de Guará. Então é mais seco. Tem uns que são legais, mas esse específico vai ser mais seco, objetivo. Então já estou te preparando. Ligue, pergunta. Tá bom? Se você falar que viu no meu canal, acho que não vai nem saber quem que é Alex Fiorelli. Mas vambora para mais dica aí. Pessoal, ali está o prédio e aqui atrás de mim está o MRV. Então está muito próximo aqui. Esse vermelho aí, o prédio está do lado dele ali praticamente, tá? É que o prédio aqui da frente está tampando. Mas aqui é o MRV. É legal, é bacana, entrego o lanche aqui. Já entrei lá dentro, já gravei. Tem vídeo aí no canal mostrando aqui também, tá? Falando, tem vários vídeos aí. Preço aqui varia entre... aluguel, tá? Aqui é aluguel, você fecha direto com o proprietário ou você fecha com imobiliárias, que tem várias aqui. São 500 apartamentos, então aqui é um lugar legal para se morar em Aparecida. Esse pedaço do bairro aqui é bacana também, tá bom? Aqui sempre tem, varia aí de 1.000, 1.100, 1.200, depende do apartamento, da pessoa que for alugar, tá? Eu já vi anúncio dele mobiliado, pessoal alugando ou até mesmo vendendo mobiliado. E tem vazio também para você alugar. E depende muito aí de cada pessoa e do que você está querendo encontrar aí, tá bom? Mas aqui é top esse lugar aqui. Acompanhe aí o vídeo até o final que vai ter uma dica aí bacana. Uma cereja do bolo aí, de um terreno aí para vocês aí. Acompanhe aí. Pessoal, nessa parede aqui ficava as placas. Um vídeo antigo eu mostro, mas não tem mais, não fica mais exposto as placas para aluguel. Pessoal, esse terreno aqui, o meu amigo Wilson Matuto, ele passou a máquina, planinou. Ó, era um barrancão desse, ó. Passou que planinou. Ele tá vendendo a 130 mil, tá? Só que é o seguinte, anteontem ele falou comigo que fez uma proposta com um cara aqui, pegar 30 mil de entrada e parcelar 100 de mil. Então isso aqui é uma pechincha na Aparecida. Olha o tamanho do terreno. E vai aqui, ó, pra lá. E vocês têm uma ideia? Ele permitiu o cara guardar a carreta aqui. Usou o carro velho do Wilson, tá aí parado. Mas olha o tamanho do terreno. Dá pra fazer uma pousadona aqui. Tem uma casa ali. Dá pra fazer um negocinho aqui. Fica a dica aí. Tem sempre gente perguntando aí de casa, de moradia, de
comprar terreno. Aí, ó, esse aqui tá por uma pechincha. 130 mil, dá 30 mil aí de entrada e parcela 1.000 por mês, hein? Pessoal, aqui já é uma região mais de bairro com centro, é misturado. Aqui embaixo que é Avenida Padaria do Brasil, cheio de concessionária, padaria, tem tudo aqui perto, farmácia, tem tudo. A rua que é lá embaixo, ó, o cruzamento. E aqui onde eu estou já é meio que bairro, ali é meio que centro e aqui meio que bairro, já mistura tudo. Então é centro, é aquele centro que eu falo pra vocês, não é um centro turístico, é um centro já para os moradores, tem bar, tem tudo aqui, tá? Aqui é onde eu morei, conheço aqui bem. A parte de cima ali, ó, tem um predinho ali, você pode ver, ó, azul. E aqui varia muito, você vê casas boas, casas antigas, né? E Aparecida é ter um comum assim de você morar, que é os becos. Então tem muito beco na Aparecida, tá? Olha aqui, isso é chamado de travessas. Então tem a travessa para tudo aqui em Aparecida. E esses becos não necessariamente precisa ter casa ruim. Olha essa casa, a casa aqui é uma mansão. Tem uma câmera me filmando ali, já vi, tem uma câmera. Olha, essa casa é uma mansão. Com certeza que o pessoal, ó, que mansão. E é tipo ocupando dois terrenos. Mansão num beco. E tem as casas mais tradicionais, antiguinhas, né? Olha só. Que é o comum de você ver. Paralzinho pra fora. Tem um bilhete ali, ó. Olha lá, tem um bilhete. Um bilhete pra Shopee. Shopee, por favor, entregar as mercadorias na última casa. Que legal, né? Ainda acontece sem aparecer. E dentro de um beco, às vezes é comum ter outros becos. Que nem aqui, ó. Não é. Tá fechado. Mas é comum dentro de beco tem outro beco. E não é considerado favela, tá, gente? Sei que gente me acompanha do Rio e vai imaginar que é favela, mas não. Olha essa aqui, cara, bem antiguinha, bem antigo. Aí o pessoal compra, derruba e faz outro. Ó, aqui também seria, ó, um acesso para casa. Aí foi fechado. Então é muito comum. Essa aqui é a outra parte. Aqui já tem um casão ali de esquina também. Então é muito comum isso na Aparecida, tá? É, e às vezes tem esses becos, você consegue alugar casa por 500, 600 reais. Não vai ser baratinho também não, tipo 200 reais, o pessoal imagina aí, 300 reais. É muito difícil você achar por 300 reais. Aqui é tranquilo, é um bairro tranquilo. A parte de cima do São Roque já é uma parte mais complicada, tá, gente? Vocês que moram no Rio sabem do que eu tô falando. É a parte mais do morro, eu morei lá em cima, conheço o pessoal lá. Vou nem filmar lá em cima, porque, né, eu posso até filmar algumas partes, minha tia mora lá, só não mexe com ninguém, tudo tranquilo, mas é bom evitar certas coisas. Então, ali realmente é umas partes que eu não posso chegar filmando, tem que falar lá com o pessoal pra fazer alguns takes de alguns lugares ali, pra não prejudicar ninguém também, né? Não é intenção. Então, ainda tô falando, aqui mora uma amiga minha. E é um beco. É, ué, pelo menos deu um jeito, né? Deixa eu só mostrar. Ah, aqui é um beco, tá vendo, gente? Ó. E aqui mora uma amiga minha, que é a Paola. E ela na época entrou em acordo com a mulher, com a dona da casa, e ela reformou a casa, fez algumas reformas. Então ela conseguiu aí um desconto, alugou por 450, pôs porta, pôs janela e tal, né? Inclusive é aquela ali, ó, que vocês estão vendo aí no fundo, porta prata, é prateado, mas parece branco aqui no vídeo, mas é prateado. E esse é o beco, tem várias casinhas. E você consegue alugar aí
Média aí R$ 500. Depende. Você pode pedir valores aí de 500, 600 também. Dependendo, tá? 400 é muito difícil, né? Achar hoje em dia. Pessoal, aqui é uma periferia, certo? Considerada aí periferia. Mas olha só. A pracinha. Com uma academia aí e tal. Tem esse prédio aqui de esquina, que é top também. Ele é bem legalzão, bem acabadão, top, tá? Não sei se mora família ou se é aluguel. Geralmente aqui na região mora muita família. E aqui fica a igreja de São Roque. Essa igreja lota. Já vim na minha infância algumas vezes aqui, tinha um lugar para brincar e eu vim aqui. E aqui tem um bar bem antigo. Olha lá a casa da minha tia lá em cima, gente, ó. Vou mostrar daqui pra vocês. Eu morava ali um pouquinho pra baixo. Daqui dá pra ver minha casa também. Aí, ó, passou a carreta lá em cima. Aquele telhadinho vermelho lá. Olha lá. Essa aí é a casa da minha tia, lá em cima do São Roque. E o barzinho que eu jogava fliperama. Eu era bom de fliperama. Não tem mais fliperama ali. Então aqui você consegue aluguel aí de 500, 600, 700. Variado, depende da casa, depende do lugar. Tá bom? Bora aí pra outra dica. E aí pessoal, olha só. Eu vou gravar o bairro aqui atrás agora. Mas eu peguei o atacadão aqui aberto. Lembra que você não falou pra você atacadão e às vezes tá fechado? O horário aqui é de segunda a sexta-feira, das 8 até as 6 da tarde, pra ficar 18 horas, parece. É isso mesmo, tá bom? E vou dar uma leve mostrada aqui rapidinho, tem um monte de coisa que é interessante. Mas vou vir um outro dia gravar somente aqui. Então, só uma colher de chá aí. Olha só, o circo lá, lembra que eu... Quem acompanhou a live sabe que eu falei do circo. Aí aqui você vai pegar, ó, tudo isso aqui, ó, pano de prato e tal, um monte de coisa. Esse pano de prato aqui é interessante, ó, não vi lugar nenhum. Ele é bordado com a basílica, tá? E eu vi o preço ali, R$ 65. Aí eu não sei quantos que vem no pacote, se é unidade. Ah não, é um pacote com vários que tem. Aí tem de tudo, tem vários, né? E tem pano de prato simples também, de R$ 3 e tal. Tem muita coisa, muita variedade, tá? Tem muita variedade aqui. Então, hoje é só uma colher de chá. Quem acompanhou a live, eu falei na live, mostrei lá. Tem um cobertor aqui, e que eu achei interessante. Ó, esse cobertor eu achei muito interessante, que parece uma pelúcia. Ele tá R$ 189. Aí tem uma parte aqui de tudo, gente, pra casa. Aqui é bem, é um atacadão mais pra casa. Gostei, tem vários tapetes, várias coisas. E também o que eu achei, tem meia, tá? Você consegue meia, travesseiro, tem muita coisa. Ah, as marinex, ó, só que gosta de vasilha aí, tem bastante, como essa panela, tem um monte de coisa, garrafinha e tal. Até pra mim tem aqui, ó, ketchup, mostarda. Vou comprar, R$1,50. Tô precisando aqui, ó. Se eu vou comprar agora, já vou levar. E ó, a garrafa de azeite, vinagre e tal. Eu gostei disso aqui, ó. Bacana. Eu não vi isso aqui em lugar nenhum, ó. Aquele espelho que tá na moda. R$179. Eu achei num preço legal. Na internet, acho que o Mercado Livre que eu vi tava 200 e pouco, 300. Eu achei o preço bacana. Aquele espelho de correia. Tá? Então, se liga aí no canal. Ó, tem do pequenininho, R$99. Olha só, tem do pequenininho, R$99, tá bom? Tem tudo aqui pra casa e vou vir uma outra hora gravar. Hoje é só uma colher de chá. Então é por isso que você tem que se inscrever nesse canal, porque aqui sempre mostra coisas que não estão muito na rota de você estar perto do Brasil. Estou um pouco mais afastado aqui, né? Passa o endereço e vocês venham aqui, tá bom? E nossa amiga aqui vai ganhar a comissão aí dela aí. Chique. Colherzinha de chá pra vocês da loja ali que eu peguei aberta. Já vão fechar. Um pouco vai fechar ali uma hora, duas horas, já vai fechar. Gente, tá dando muito trabalho esse vídeo aqui, vocês não tem noção. Então, clique no like aí e bora, arrebenta aí de inscrever. Like, ajuda a nós trazer esse conteúdo aí pra vocês aí diferenciado. E agora a gente tá no bairro aqui de
Bagaça! E aqui já tem um letreiro, eu amo Aparecida, coisa que você não vai ver em bairro nenhum, somente nos bairros, né? Dos pessoal que tem uma grana aí de Aparecida, é esse bairro aqui, Jardim Paraíba, tá? E ele fica de frente aqui também, ó, você tem uma visão da Basílica aqui, bacana, tem várias casas aqui. E no vídeo, gente, eu sempre gosto de falar isso, tá parecendo que tá longe aqui, mas, gente, essa rua aqui parece que vai sair dentro da Basílica, tá muito próximo. A visão que eu tô tendo é essa aqui, ó. Essa é a visão real que eu tô tendo, tá muito próximo, tá? Então, bora mostrar um pouquinho esse bairro aqui pra vocês. Pessoal, olha só, gravando o bairro aqui, a Elisete passou, me cumprimentou. Daí eu falei com ela, tá, eu vim aqui atrás, ela estacionou o carrinho dela aqui. E curiosidade vai, curiosidade vem. Ela acompanha o canal, ela mora aqui no Jardim Paraíba. Tá me falando aqui da festa que vai ter aqui. Santo Afonso, na paróquia. Gente, aí conversando, eles têm fábrica de vela. E eles fazem aquelas cabeças de vela, vela grande, hóstia, ela faz hóstia. E a gente vai lá gravar, a gente tá combinando aqui. Vamos pegar o endereço, muito simpático, muita gente boa, pessoal aqui bacana. A gente tá conversando aqui de terreno, quanto que vale aqui, mais ou menos um terreno aqui, 600 mil pra cima aí. É bem caro aqui, né? É bem caro aqui, bem puxado. Quem comprou lá atrás, comprou mais barato, né? Só chegou mais antigo. Aqui sempre foi fora da curva. Aqui sempre foi fora da curva, né? Porque aqui é o bairro que foi mais planejado. É um dos bairros mais planejados da Aparecida. Aparecida é meio fora. É fora da curva, é tudo caro, né? É caro. Entendeu? Então acompanha aí que futuramente vai ter um vídeo aqui mostrando... Vai lá na fábrica das velas, das cabeças, coração, pé, é tudo aquela, aquelas velas, hóstias, olha, faz hóstias, ela fornece para algumas paróquias, o santuário também. Para todo o Brasil. Ó, todo o Brasil, hóstia, vamos pegar essa dica aí. Imagens em resina e mármore. Também. Olha, imagens de resina e mármore, curioso, mármore eu nunca vi não. É, ó, curioso. Vai lá para você ver. Obrigado pela simpatia, muito simpático, muito bom. Pegar o número dela aqui e futuramente acompanha aí. Aqui está uma indicação para paróquia Santo Afonso. Ao fundo o Hotel Rainha, tá bom? E aqui já é uma escola no bairro também, então esse bairro é bem estruturado. Pessoal, esse bairro é um dos melhores da Aparecida, se não for o melhor, tá bom? Na minha consideração, pelo que eu já vi aqui, é o melhor. Tem uma vista aqui diferente, de frente para Basílica. Olha só, na verdade, ela ficou longe aqui, ó, mas... ela está bem próxima aqui, tá bom? E nossa amiga lá me deu água. Eu falei que queria gravar a casa dela. Conheci lá. Foi um prazer, minha amiga. E... a casa dela bacana, bonita. Eu queria mostrar pra vocês. Eu pedi pra ela. Ela falou, não, não grava não. Tadinho, tava chegando lá do supermercado com as compras, né? Me deu água. Acompanha. Pediu pra me pedir pra vocês se inscreverem. Se inscreve. Antes de acabar o vídeo, né? Então, é isso aí, pessoal. Sempre se inscreve aí, ajuda a gente, tá bom? Ela acompanha desde a época da pandemia o canal. Esse bairro é muito legal, apesar de ser caro. Mas eu vi uma casa ali atrás vendendo com a placa de vendas. Vou colocar aí pra vocês, tá bom? E tem outros lugares também aparecidos, que nem os prédios lá, lá embaixo. Né, que eu ainda não foram inaugurados, mas lá já são casas que vão ser entregues. Lá na, ali entre Vila Mariana e Santa Terezinha, tá bom? E também os prédios lá embaixo, CDHU, né? Que lá eu já vi aluguel lá até de 650. E esse dia uma mulher que compra comigo lanche, ela mudou. Eu levei em outra casa para ela. E ela tá pagando uma casa, 650. reais, com mais espaço, não era apartamento, tinha mais espaço, quintal, então, e perto ali da padaria Dona Doca, na parte de cima ali, lugar bom, perto da avenida,
bem legal. Então você consegue procurar aí várias casas, variáveis situações, mas parecido sempre é mais caro mesmo morar, porque às vezes em Guará você consegue uma casa por 600, 700, mas uma casa bem melhor também. Olha aí o Hotel Rainha. E é isso aí, pessoal. Se inscreva no canal, tá bom? Nos ajude. E é nóis, pessoal. Muito obrigado.